Vamos falar aqui com nossos amigos boiadeiros, vivo na luta. Tudo bem? Como é que tá você? Tudo jóia? Bom dia. Bem, bom dia. É o Núbio, né? É o Núbio. E aí, Núbio, já comprou muitos animais aqui hoje? É, a gente compra, vende. Compra, sempre, vende, né? É, sempre faz... Como é que tá a coisa? Tá tranquilo o preço? Como é que está? É, tá um pouco caro, mas é tá caro, o tempo, é a movimentação. Tá razoável, né? Tá bom demais, tá bom. Tá bom, né? Então, graças a Deus, né? Tá dando... Vem pessoas de fora com gado, de outros estados, de outras cidades? Essa feira aqui de Senador, que é de São José da Tapera, ela se mantém sempre com um gado da região, assim, vindo aí. Vem comprador de fora sempre, assim, de Pernambuco. Vem de fora, né? Vem de fora, de Pernambuco, de algum lugar de fora aí. Ah. Vem pra comprar. Agora, pra vender, só o pessoal da região traz pra vender, pra se manter. Ah, entendi. Valeu, Lu. Obrigado aí. Viu? Você comprou hoje? Hoje eu só vendi. Só vendeu? Só vendi, graças a Deus. Valeu, obrigado, viu? Tuas ordens. Vamos lá, vamos passar ali. Eu vou mostrar aqui mais pessoas. Então, vamos ver aqui. Vamos falar com... E aí, tudo bem? Como é que tá? Tudo jóia? Graças a Deus, né? Quanto presente, felicidade. Tá tudo bom. Já comprou quantos reis hoje? Hoje eu não comprei, não. Comprou, não? Não, só vendi. Só vendeu? Só vendi. Ah. Vendi dois bezerrinhos pra fazer a feira. Tem que vender, né? É, pra se alimentar, porque não tem outra coisa pra camarinha vender. O negócio tá ruim. Tá ruim, não tá bom, não. Tá não, né? Tá não. Tá razoável. Assim. Fracassou o negócio, foi? Fracassou devido a esse presidente da gente. Não, não, eu não entendi. Devido o? Devido o presidente que entrou agora, acabou mais com a pobreza. Você acha que diminuiu aí o desenvolvimento em termos financeiros na região? Diminuiu e muito. É? Não foi pouco, não. Nada, 80% foi diminuído já. Foi mesmo. Agora, se fosse no tempo de Lula, o pobre ia crescer muito mais ainda para ser igual o rico. O pobre estava igual o rico, né? Estava igual o rico no tempo de Lula. Diminuiu agora com esse presidente? E muita coisa. É. Tá horrível. Tá vendo aí? Valeu, obrigado aí, viu? Valeu, meu patrão. Muito bem, pessoal. Aqui o gado, ó. Ali tem o boiadeirinho. Tudo bom, boiadeiro? Tudo bem, rapaz? Você? Tudo. Certo. Deixa eu abrir aqui um pouquinho. Bem. Deixa eu abrir aqui para chegar mais próximo ali. Pois é, rapaz, aqui é o boiadeiro. E aí, tudo bem? Tudo bem você? Tudo jóia? Tudo. Você é de onde? De Quiribas. Hein? Quiribas? Você já veio comprar gado? Foi comprar os boi ou não? Não, parrei. Tangir. Veio tangir, né? Você tanja o boi já. Pra ganhar um dinheirinho. E ganha um dinheirinho trazendo os boi? Ganha. Tá certo. Trouxe qual os boi? Quem foi qual os boi você trouxe? Esse aqui. Foi esses grandão aí? Sim. Ah, só. Valeu, boa sorte, viu? Canta o boi de gado você? Não. Faz nenhuma boi de gado? Faz não? Então tá bom. Obrigado, viu? Certo. E esse aqui? Quem é o rapaz aqui? Esse aqui é o Rogério, o vizinho. É o meu vizinho, do Núbio. Tudo bem, Rogério? Tudo bem, meu patrão. Primeiro. Tá na luta, né? Na luta, é o jeito. Certo. Comprou hoje ou vendeu? Vendendo, comprando, faz tudo. É, importante é estar trabalhando, negociando, importante, né? É trabalhar, não pode ficar parado, né? E como é que tá a coisa? Diminuiu as vendas aí dos animais? Como é que está? Rapaz, de acordo com o tempo, graças a Deus, tá bom assim mesmo. É, tá com muita dificuldade. Fraco aqui, né? Pra nós não tá bom, mas... Graças a Deus, tá... Estamos vivendo, né? Estamos vivendo, né? Trabalhando e Deus ajudando. Você é daqui? Sou de Quiriba, que município Senador. Ah, obrigado. Viu? Boa sorte. Primeira, obrigado. Valeu. Muito bem. Aqui, pessoal. Os vaqueiros, né? As pessoas que negociam com gado estão por aqui. O gado passando, vem pessoas de outras cidades também. Traz gado e vende, né? Não é isso? É sim. Traz e vende aqui. É verdade. E aí, tudo bem? Como é que tá você? Muito bom demais. Comprou essa boiada, foi hoje? Comprei, vamos levando pra casa. Vai pra onde? Vamos aqui pra Passagem do Rock. Passagem do Rock. É. Tá certo. E aí, como é que tá? Tá devagar o negócio ou não? Rapaz, tá meio devagar. Tá meio devagar. É, o verão tá pegando de novo, né? Tá. Aí a gente tá, o gado já tá, o valor já tá mais pouco. Tá diminuindo, né? É, agora quando tava bem chovido, né, aí tava... Negociava rápido, era bom a negociata aí com os animais? Era melhor, né? Era mais rápido para vender? Era, vendia mais bem vendido um pouco, né? Mas agora já tá, o preço já tá caindo mais. Aí vendo, rapaz. Né? Tá bom, meu irmão, um abraço, viu? Valeu. É, os boiadeiros de Passagem do Rock. Tá bom, minha gente, então vamos ficar por aqui. Um abraço para os nossos amigos que nos acompanham neste mundão do meu Deus. Não é? Senador fica ali, fica à nossa frente ali, pessoal. É o curral do gado de Senador Rio Palmeira. É grande aqui, não é, Núbio? É grande. Valeu. Pois um abraço pra você, viu? Boa sorte. Também um bom trabalho. Obrigado. Muito bem. Estamos ao vivo aqui. Valeu, pessoal. Grande abraço a você que está em outros estados aí acompanhando
o trabalho da Taper FM. Grande abraço a todos. Nada consegue derrotar aquele que Deus escolheu para vencer. Inscreva-se no YouTube Taper FM Marruá e acompanhe nossa programação e vídeos. Um abraço.